imagina lá no céu, querido, como vai ser. Que coisa linda que será. Vai ser lindo demais. Os salmos cantados num grande coral. Oh, aleluia. Eu falo para o Senhor assim, olha, Senhor, eu não quero estar em nenhum lugar para ser uma animadora de plateia. Nenhum lugar, Senhor, numa igreja, num clube, na praça, não importa, Senhor, eu não quero ser uma animadora de plateia. Então, querido, tudo aqui é para a glória de Deus. Tudo. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Pergunta para quem está do seu lado assim, ei? Do outro lado, ei? Diga, eu vou para uma festa no céu. Fala, você vai? Do outro lado, vai? Vai mesmo? Ah, fala assim, eu vou!